Is it a shadow? No! Then... It's not Futaba. Don't tell me. This is insane! If it's not a shadow, then what is it? It's a cognition! A monster that Futaba's cognition created! How can that be? Hey, look out! Here it comes! Do not approach the Pharaoh's tomb! Misfortune will fall upon you! Oh, look at it fly about! We can't reach it like this! We've got no other option. Let's take it down with our guns and skills. Pode deixar a Mona, você quem manda. Estamos agora contra a Shadow da mãe da Futaba, o Akabaishiki. Aqui, supostamente se matou por causa de neurose maternal. O que sinceramente não cai... Não dá pra acreditar que foi isso. Seus Strike... Oh! Espera. Tá legal. Eu tenho uma teoria, eu acho que nós não podemos acertar skills de dano físico nela. Eu não sei, eu não quero gastar o turno da Makoto pra testar isso, mas... Eu acredito que seja isso, vamos ver, com Rising Slash... Ah, droga. Fuck, tudo bem. Oh, shit, nossa, ainda bem que ele desviou. Tá legal. Então, aparentemente, não podemos... Holy shit, Makoto. Não podemos usar skills de dano físico. Eu poderia arriscar mais uma vez. Mossman, seria legal ter ele equipado. Talvez uma Zyonga dê algum dano, eu espero que dê, porque... Mas danos de raio não são os melhores, pra ser sincero, né? Provavelmente é melhor do que o do Ryuji de qualquer jeito. Ele se tornou um pouco inútil nessa batalha agora, mas... Deixa eu testar mais uma vez o Varja Blast. Por favor, acerte! Ah, droga! Ok, tá confirmado, não podemos acertar skills de dano físico nela. Apenas de tiro ou as skills de habilidade de magia mesmo. Ah, droga. Ah, um Gotham Joker. Como eu ia dizendo, o Wing Blast, eu não tô com bom pra esse mesmo, Makoto! Ah, droga. Eu tenho que te ressuscitar, Makoto. Eu preciso de todos vivos aqui pra servirem como alvos e não o Joker. Ah, o problema é minha situação atual. Nesse estado que ela me deixou... Ok, valeu, Ryuji. Deixa pra lá. Tá legal, eu vou tentar usar o... droga. Ryuji se tornou muito inútil. Zyonga, por favor, dê bastante dano nela. Ah, droga, é menor do que o meu próprio dano com o Mothman. Fuck. Você vai ser bem útil só com o Tarukage, então, Ryuji. Eu sinto muito. Tenho muita minha defesa e agora me curar. Não adianta. Eu não vou poder acertar ela agora. Eu preciso do Joker com um pouco mais de vida. Se ela tentar algum golpe direto nele, vai ser o nosso fim. Lifestone, tem que dar um jeito. Oh, shit, aguenta firme! Nossa, ainda bem que a gente usou o Lifestone. Se for por pouco. Espera, quê? How far did it fly up? What's it gonna do? Don't tell me. Is it gonna dive attack us? Droga, você não tá com uma cara boa. Eu não sei a hora que ela vai descer, mas... Eu acho que eu vou aproveitar esse tempo que nós temos pra usar a principal área e curar todo mundo. Fora isso, eu não sei mais o que eu posso fazer, nós não podemos atacar o que não está na nossa visão. Então, eu acho que eu só vou colocar todo mundo em modo de guarda e... esperar pelo melhor. Damn that thing. When's it gonna strike? Ah, ainda bem que nós temos mais uma oportunidade. Eu vou entrar em modo de guarda, não quero arriscar isso e... Ah, eu sinto muito, Ryuji. Eu vou usar o seu turno pra me curar. Se você morrer, eu vou te ressuscitar, pode confiar, mas eu preciso que eu, Makoto e Yusuke estejamos vivos, pelo menos. Mona, eu não sei por que você tá tão afim que ela nos ataque. Eu teria medo se eu fosse você. Ah, acabei de lembrar, você não tá na batalha, né? É por isso. Bom, vamos entrar todos em modo de defesa. Eu espero que isso seja o suficiente pra aguentar o próximo dano dela. Que... Oh, shit, é agora! Fuck! Holy shit! Ok! Isso não foi nada bom.
Meu Deus, o buff de defesa que a Makoto nos deu foi o que nos manteve com 120 de HP. O nosso buff acabou literalmente logo depois de recebermos o ataque. Que sorte, Makoto! This isn't good. I can't tell at all when it's gonna attack. What do you mean you can't tell? You gotta tell us, Mona! I can't help it! There are some things that even I can't do! So this is inside my heart. I didn't think it'd be like this. Do you remember? This is the suicide note. The men in black suits read it right after Mom died. That's correct. Look at the next one. This is when Mom jumped in front of that car. That's right. Now the next. No. Don't run. I thought you made your mind up after you talked to the Phantom Thieves. Okay, I'll look. It's me complaining. Mom scolded me for bothering her. Yes. I knew it. It was me who killed Mom. I was a bad daughter. I weighed her down and she hated me for it. It's just like I remember. Are you sure? Huh? Remember everything. Don't avert your eyes. When did this happen? Just a little before Mom died. I whined about wanting to go on a family trip. But she scolded me and said no. Was that all she said? Mom said, I'm too busy right now. I need to finish my cognitive research as soon as possible. And what did you do? I threw a tantrum. Told her she thought her research was more important than I was. That's when she scolded me. What did she say afterwards? There was more. Did she say, my research is almost over. Once it's finished, we can go wherever you like. I'm sorry I've left you alone for so long, Futaba. Please try to understand, though. This research is really important. I need to complete it. Even if it costs me my life. Did she hate you? She didn't? But what? She smiled. Ah! My head! It hurts! Which is true! Your memories. Huh? It's calling me? The hell? We ain't doing shit to it! Futaba? You came into your cognitive world? Mm-hmm. The person themselves coming into their own palace? If that happens... That's... You killed her! No! Why don't you say something? It's your fault! It's my fault. It's my fault that Mom... That's right! You killed me! Wait, is that monster her mother? Futaba's desires and guilt must have distorted her cognition of her. The wish that her mother was alive again is mixed in as well.
along with those eerie jeers. You are nothing but a demon who stood in my way. I wish you had never been born. That way I could have announced my results without having to waste my time on you. I poured my heart and soul into that research. It would have been the discovery of the century. What does she mean by that? Could she be talking about cognitive science? You're going to die. There is no meaning to your life. No one needs you. Nobody cares about me. I should never have had Futaba. She was always such a bother. It seems you caused your mother a great deal of trouble, Futaba-chan. She must have had some kind of maternity neurosis. Hey, we're gonna be in deep shit if this keeps up! So, because she thinks she killed her mother, and because she thinks she deserves to die, Futaba gave birth to a palace where her mother wants her dead? Futaba-chan, look! There's no way that monster is your mother! It's just an illusion you created! But... she never abused you, did she? Boss told us! He said she did her best to raise you alone! Isn't this a false memory that's been imprinted upon you? A false memory? You made your mother destroy all her research, Futaba-chan. She had worked so hard on this well. She lost her mind, and it's all because of you. It's your fault! It's her shadow! Futaba Sakura, remember! You're the reason she committed suicide. You were just getting in the way of her research. Why did you think it was suicide? Because of the note. Exactly. The men in black suits read her suicide note to you. And what was written on it? All of her complaints about me. Yes. The shock and the pain led you to avert your eyes. But they kept reading it aloud in front of your relatives. Think hard. Was that suicide note real? Would the mother you loved so much truly have written that? Did she ever say such horrible things to you? No! She scolded me whenever I had tantrums, but she cared for me! Then what about the suicide note? A total lie! You were used. They forged her suicide note and laid the blame of her death upon you! They trampled all over your young heart! Get mad! Don't forgive those rotten adults! It's because I couldn't face myself or Mom's death. Even then, why did they have to yell at me like that? Futaba-chan? What denies you is an illusion. A curse put upon you by the Heartless. You knew from the very beginning. And yet, you cowered in fear. Oof. That's right. I knew, but I... It's all your fault. This time you'll be the one to die. Will you die as you were told? Who will you obey? Cursed words spat out by a seething illusion? Or the truth within your own soul?
those distorted lies deceive me anymore. And I won't be led astray by others' voices either. I'm going to trust my own eyes and my own heart to distinguish the truth from the lies. There's no way you're my mom! You're just a fake created by those horrid adults! I'll never forgive them! What is that? Right? Hacking into my distortion should be no problem for me. A ballista? Shoot it down with this, then beat the crap out of it. Ah, I get it now. Let's go. Let's fire the ballista. É hora de escolhermos quem irá atirar com essa fucking balista. E eu escolherei o Ryuji, porque... ele tem fraqueza a vento, então não seria uma bomba termos ele aqui nessa batalha. Porém, eu não irei trocá-lo no nosso grupo, justamente porque ele tem as melhores skills de dano físico. Talvez não tanto quanto o Yusuke com o Rising Slash, mas ele tem o Swift Strike. E eu sou comprado pelo Swift Strike. E bom, como a batalha com a Wakaba funciona, bom, nós só temos que sobreviver ao momento que ela está voando por 3 turnos enquanto o Ryuji prepara aquela balista para atirar nela. No momento em que ele... oh, shit! Nossa, ainda bem que eu tava com o Suiki equipado. Agora, por favor, aguentem firme, pessoal, não morro! Oh, shit! Yusuke e Yamakoto desviaram e eu bloqueei. Nossa, que situação perfeita. Mas tudo bem. Agora, como eu ia dizendo, em 3 turnos, agora em 2, o Ryuji vai ter preparado essa balista para poder atirar na Wakaba. E no momento que ele atirar para derrubar ela... ela vai receber 5 vezes mais dano físico do que ela receberia... bom, na verdade ela não recebe dano físico nesse estado voando, mas... é... ela não recebe nada de dano, pra ser sincero. Eu só não gosto de ficar parado aqui... quando eu poderia estar mandando skills e... sinceramente, já estou bom de buffs e debuffs no momento. Só temos que sobreviver de qualquer jeito. Custe que custar, eu quero Yusuke vivo nessa batalha, porque o Rising Slash vai ser a melhor... skill de dano físico... oh, troca. Legal, só nós tomamos um pouco de dano, não foi muito dano de qualquer jeito. Agora pode ser muito dano, por favor, eu vou dar bloco. Ok. Yusuke ainda tá com a vida completa, ele vai sobreviver. Agora o Ryuji é com você. Mira com isso direito e pode atirar com essa balista. Cara, isso deve doer. Mas não deve doer tanto quanto que a Futaba sentiu. E agora que você caiu, você vai sentir 5 vezes mais dano físico do que você sentiria. Eu me pergunto o que um dano de tiro funciona... não, não vai funcionar, droga! Eu acabei de perder um turno, mas não é como se o Joker tivesse alguma skill de dano físico muito bom agora. Eu ainda não tenho Swift Strike. Eu terei Swift Strike, eu pegarei o Swift Strike na próxima vez que eu tiver a oportunidade de ir pra Velostrum. Mas por hora, vamos usar o Rising Slash, que será o nosso maior dano físico! Maravilha. Eu digo maior dano físico porque o Swift Strike do Ryuji não tá com o Tarukaja. Mas, não por muito tempo. É agora com você, Ryuji, eu confio no seu Swift Strike. Que dê 4 hits, por favor. Você consegue, 1, 2, 3, 4, conseguimos o 4º hit. Maravilha. Foi melhor impossível com o Tarukaja e o 4º hit do Swift Strike. Ok. A agilidade do Yusuke diminuiu, mas de qualquer jeito o Rising Slash não vai diminuir o dano. Agora a agilidade dela voltou ao normal. E a minha defesa também voltou ao normal. Mas estamos em uma boa situação agora, o que significa que podemos usar o principal ali para usar Midiarama. Sem medo de errarmos. Porque, bom, nossas skills de dano físico custam vida. Então, eu vou apenas manter o papel de utilidade. Manter todos numa boa situação de vida, não morrer. E essa batalha, de qualquer jeito, pode levar mais tempo do que parece. Por mais que nós tenhamos deixado ela com metade da vida, só na primeira derrubada que ela tomou, ela agora vai subir.
Vamos nos cuidar agora, porque ela vai causar muito dano de novo. Mas antes, vamos enviar alguém para atirar com essa balista que a Futaba preparou de novo para nós. Que foi, Wakaba? O calor do deserto tá fazendo mal pra sua cabeça? É, eu acho que sim. Você acabou de errar, acho que o Namakoto. Ah, droga, agora sim eu vou ter que me cuidar com isso. Meu Deus do céu, todo mundo tomou dano e não foi dano baixo. Mas agora nós vamos enviar mais uma pessoa para a balista. E é com você de novo, Ryuji. Manda ver. Eu quero você vivo apenas na hora que você derrubar ela. Por favor, faça isso rápido, ok? Temos 3 turnos para sobreviver a ela. Eu posso estar um pouco preocupado, porque agora ela vai estar bem mais forte do que antes e bem mais furiosa também. Então vou aumentar a defesa do Joker só por garantia. Eu tenho medo de um dive que ela possa dar agora. É, eu não sei porque eu fico usando as skills assim, desse jeito. Não vai dar dano nenhum nela, mas eu apenas gosto, eu acho imersivo. Oh, shit. Ok, ainda bem que estávamos bem divina antes. Um Splash agora, isso pode dar muito dano. Droga. Não só deu muito dano, quanto também nos deixou todos nós dizzy. Agora qualquer dano físico que ela dê vai nos dar um technical, isso não é nada bom. Ah, ok, Midiarama, eu não tenho outra opção, eu tenho que aumentar a vida de todos nós primeiro. Rezar pra não tomarmos um technical, pode ser o nosso fim. Ela tem muito dano já de cara, então eu vou aumentar a defesa do Yusuke. Não sei porque, eu sempre confundo ele. Agora, eu vou deixar você em modo de guarda porque eu quero que você sobreviva. Agora o Wing Blast, oh droga, nós estamos em Diz, ela vai dar um técnico em todos nós, droga, Makoto. Ela conseguiu matar a Makoto porque ela era a única que não dava Kakashi. Meu Deus do céu. O Yusuke ficou com 15 de vida de novo. Vamos, Ryuji, prepara logo isso. Droga, eu vou ter que ressuscitar a Makoto, não tem jeito. Na verdade, droga, eu vou equipar o Shikioki só pela defesa de danos físicos. Que agora eu vou te ressuscitar, Makoto, não se preocupa. Faça um bom uso desse Balm of Life. É um item caro, então, pelo amor de Deus, eu espero que você não morra de novo. Você tá com o HP inteiro. Agora, eu vou curar o Yusuke. Exatamente. Eu quero todos vivos nessa batalha. Eles podem servir de alvo, mas também podem servir como... É, não só distração, mas... Enfim, a Makoto é minha healer. De qualquer jeito, agora eu preciso de alguma coisa pra poder usar na Makoto. Porque eu e o Jack estamos com a defesa aumentada. Eu não sei se eu tenho algo que eu possa realmente usar. Talvez o Magic Ointment seria a melhor opção mesmo, um escudo para refletir o dano delas, caso ela tome. Eu só preciso contar com a sorte da Wakaba mirar na Makoto assim que eu der o escudo. Tá legal. Vai ser isso mesmo, Magic Ointment, eu poderia usar no Joker também, mas é com você, Makoto. Por favor, Wakaba, ataque a Makoto agora com esse Slam! Ótimo! Melhor impossível, ela acabou de tomar 815 de dano. Imagina se ela tivesse caído na hora. Também que ela não atacaria desse jeito, mas... Oh, fuck. Ela pegou a Makoto. Agora com você, Ryuji, por favor. Demora tanto assim pra você mirar com uma balista. Não é tão difícil, até eu faria isso. Ah, droga. Eu só preciso me manter vivo por mais um round. Será o fim dela. Agora mostra... Ah, droga, não. Rebellion, aumenta a chance de crítico. 3 turnos. Eu vou usar isso no Yusuke. Por mais que... Não, espera. Meu Deus, eu acabei de cometer um grande erro. Eu não vou dar crítico nela. Ela é uma... É o boss final do Palace of Taba. Não tem como dar um crítico nela. Ai, imbecil. Tudo bem. Relax Gem agora para a Makoto. Não quero arriscar que você tome outro técnico. Por favor, não. Ah, droga. A Makoto nem tava no estado disso para tomar técnico. Ela tava no estado que estamos agora. Mas agora sim. Como ela atacou, significa que passou os 3 turnos. E agora com você, Ryuji, atira com essa balista. E derruba esse grifo gigante com cabeça de mulher. Eu espero ser o suficiente agora para podermos finalizá-la. Ela está com metade da vida, então talvez eu ainda precise derrubar ela mais uma vez. Ah, droga, eu não vou poder atacar agora, é sério. Eu já perdi 2 chances. Não, eu preciso tirar o despair do Yusuke. Eu tenho alguma coisa para tirar o despair dele? Eu não tenho. Droga, eu vou ter que usar o Swift Strike então. Você, Ryuji, dê bastante dano nela! Ok, eu acho que é possível derrotarmos ela nesse turno. Eu preciso agora usar o Energy Shoulder, assim eu vou tirar o despair de nós dois e vamos ter muito dano agora para dar. Yusuke, é com você. Vamos lá, Yusuke, mostra pra ela do que você é feito com o Rising Slash de novo. Meu Deus, eu adoro falar o nome dessa skill. Agora ela tá bem mais fraca. Que significa que talvez o Lucky Punch dê bastante dano, um dano aceitável. Ah, droga, cara.
Que droga, não ter o Swift Strike aqui comigo. Você já teria dado um fim a ela se eu tivesse com o meu Swift aqui. Ah. Mas enfim, é com você, Makoto. Mostra pra ela o que o Vaja Blast pode fazer. É, cara, como querer ter um Mata Rukaja? Seria tão útil, mas seria tão OP também. Mas ok, de qualquer jeito, eu já deveria ter feito isso desde o início. Tarukaja pra você, com o Swift... Oh shit, eu acho que eu não tenho HP pro Swift Strike, droga! Eu precisava de 4 de HP a mais, é sério! Ah, droga! Tudo bem, uma Assault Dive deu um dano legal, por mais que o Swift Strike seria toda a diferença agora. Eu deveria ter ficado só dando Tarukaja nas pessoas desde o início. Agora, na próxima rodada, ela vai estar levantando, no próximo turno, na real, então... Eu precisaria manter a segurança do meu time, todos eles vão morrer. Droga. Então talvez eu devesse curar o Joker. Eu acho que seria a melhor opção aqui. Eu vou usar Life Stone no Joker. Né? Makoto, vai no Joker. Não tenho por que me segurar agora, é a melhor opção a se tomar. Eu posso ressuscitar eles de qualquer jeito se o Joker estiver vivo. Agora só preciso que todos eles sobrevivam. Mais uma vez, boa Futaba, muito obrigado por isso. I don't need a child to find me. And children, I don't need. Shine me help. Caramba, Wakaba. Como você consegue se olhar no espelho com esse tipo de pensamento? Por sorte, você não é a mãe verdadeira da Futaba. Damn, it's back at it again. I can tell. With my persona. I'll let you know when the enemy's approaching. You're still okay. It's far away right now. Let's bring that thing down. Tá na hora de atirarmos pela última vez com essa balista para darmos o fim a essa Shadow. Infelizmente o Ridge não vai estar aqui porque ele tá com um despair, então... É, eu tive que mandar uma conta. Ela pode não ter sido a melhor das decisões, ela é nossa main healer e... Ela voltaria depois da batalha de qualquer jeito. Eu poderia ter continuado com ela pra dar o Hakukaja. Ai, droga, cara. O próximo dano que vai vir vai ser bem alto. Eu posso me ferrar por ter tomado essa decisão. Mas eu vou entrar em modo de guarda. Eu espero que... Pera, quê? Mas já? Ah, droga. Ok, mira logo com isso, Makoto. Eu confio na sua mira. Eu só preciso me manter vivo agora. Porque, merda, não foi a melhor das decisões mesmo. Ter mandado a Makoto, eu deveria ter usado o Hakukaja em mim. Ok. Eu posso tentar aumentar a minha defesa ou agilidade pra tentar desviar com alguma pessoa. Não, não, eu não posso. Tem que entrar em modo de guarda. Me manter pelo seguro. Droga, Ryuji. Ok. Eu vou usar o... Cara, eu vou usar o turno do Yusuke pra aumentar 20 de HP de você. Eu espero que vocês sobrevivam. Pode não ser a melhor estratégia, só... Holy shit! Ok! Essa definitivamente não foi a melhor estratégia. Meu Deus, eu fiquei com 16 de HP. Isso é sério? Eu tava em modo de guarda ainda. Ah, droga. Não deveria ter mandado uma Makoto, mas de qualquer jeito, essa Shadow vai cair agora, então eu não tenho que me preocupar com a nossa vida, pois agora sim, ela está em nossas mãos. Não tem pra onde fugir. Agora. Ah, fuck. Não temos uma boa situação de vida. Tudo bem, porque ela não vai nos atacar agora, então eu posso precisar do Mossman pra ressuscitar. É o que eu vou fazer, eu vou ressuscitar você, Ryuji, porque você é minha chave nessa batalha. Eu conto com seu dano e com seu Swift Strike, porque eu queria ter ele pra mim, mas de qualquer jeito, vai ser o dano final nessa batalha. Manda ver, Ryuji! Oh, ok, esquece que eu falei, não foi dano final nessa batalha. Agora sim, vai ser o Varja Blast da Makoto, o dano final nessa batalha. Vá, Makoto, bom trabalho, cara. E agora, você não tem pra onde fugir. What you say to me, I will live. Fire! Chegou sua hora, Wakaba. Se ao menos você tivesse sido uma boa mãe para Futaba, se não tivesse feito ela ter a ideia errada dos seus ideais, eu sei que isso é apenas uma cognição. Mas se você tivesse feito tudo certo, eu não teria que estar apontando uma arma para a mãe de uma pobre garotinha. Adeus, Wakaba.
this power. Futaba! Damn! You're freaking incredible! Whoa, what in the world? Ooh, it's totally skin tight! Another thing showed up? Mom? Huh? Futaba, thank you for choosing to remember the real me. I'm sorry for being so selfish. Mom! Don't come over here. This isn't where you're supposed to be, is it? But I finally got to see you again! Are you being selfish again? I love you, Mom! I love you too, Futaba. Now, you should get going. Right, Majid. Where are you going? Home. I know how to use the nav now. Huh. Oh, right. She left. That girl marches to the beat of her own drum, doesn't she? Like you're one to talk. But if we have her on our side... Wait, what about her treasure? Oh yeah, we almost forgot. It's empty? What's going on? Wasn't it supposed to be here? Futaba herself was the treasure. And she's gone, so of course it's empty. Shoot. This is bad. What's the matter? Not only did the real person come into her own palace, she awakened to a persona while she was here. This place could collapse any second now. We've accomplished our mission if her palace is crumbling. We should hurry back to reality. That would be wise.